Atenção psicossocial. A criação do CAPS deu-se em decorrência das críticas, tanto à sua dimensão ideológica, quanto à dimensão teórico-técnica do modelo asilar. Buscou-se a criação de modelo que se contrapunha ao modelo asilar, criando experiências alternativas ao hospital psiquiátrico e ao modelo de suas práticas. Considera-se que a insistência dos movimentos e das práticas alternativas ao modelo asilar, impostos como resgate da dignidade humana e dos direitos de cidadania, tem, sem qualquer dúvida, a sua pertinência, sobretudo quando referida à dimensão político-ideológica dessa luta, ao próprio modo como o asilo e a sua tecnologia modelar humano como objeto de intervenção. O Centro de Atenção Psicossocial começava a surgir nas cidades brasileiras na década de 80 e passando a receber uma linha específica de financiamento do Ministério da Saúde a partir de 2002. Sendo um momento de grande expansão. Os CAPs são serviços de saúde municipais, abertos, comunitários, que oferecem atendimento diário às pessoas com transtornos mentais severos e persistentes, realizando o acompanhamento clínico e a reinserção social dessas pessoas através do acesso ao trabalho, lazer, exercício dos direitos civis e fortalecimento dos laços familiares e comunitários. Portanto, CAP significa Centro de Atenção Psicossocial. Entre todos os dispositivos de atenção à saúde mental, tem valor estratégico para a reforma psiquiátrica brasileira e é com o surgimento destes serviços que se passou a demonstrar a possibilidade de organização de uma rede substitutiva ao hospital psiquiátrico no país. Os CAPs deverão obedecer alguns critérios básicos. Deve se responsabilizar pelo acolhimento de 100% da demanda dos portadores de transtornos severos de seu território, garantindo a presença de profissional responsável durante todo o período de funcionamento da unidade, plantão técnico, e criar uma ambiência terapêutica acolhedora no serviço que possa incluir pacientes muito desestruturados que não consigam acompanhar as atividades da unidade. A atenção deve incluir as ações dirigidas aos familiares e comprometer-se com a construção dos projetos de inserção social. Os CAPs devem ainda trabalhar com a ideia de gerenciamento de casos, personalizando o projeto de cada paciente na unidade e fora dela, desenvolvendo também atividades para a permanência diária no serviço. Os projetos terapêuticos do CAPs devem ser singulares, respeitando-se diferenças regionais, contribuições técnicas dos integrantes de sua equipe, iniciativas locais de familiares e usuários e articulações intersetoriais que potencializem suas ações. Os CAPs devem considerar o cuidado intra, inter e transubjetivo, articulando recursos de natureza clínica, incluindo medicamentos de moradia, de trabalho, de lazer, de previdência e outros, através do cuidado clínico oportuno e programas de reabilitação psicossocial. A distribuição espacial do CAPS ainda reflete as desigualdades estruturais entre as regiões brasileiras. Existe hoje no Brasil CAPS em funcionamento, distribuído em quase todos os estados brasileiros. Os CAPS são diferenciados pelo porte, capacidade de atendimento, clientela atendida, se organizando de acordo com o perfil populacional dos municípios brasileiros. Eles se encontram divididos em CAPS 1, atende a população pequena, de 20 mil a 50 mil habitantes. CAPS 2,
demandas de municípios com mais de 50 mil habitantes. CAPS 3, demandas com mais de 200 mil habitantes. CAPS-SI, atendimento de crianças e adolescentes. CAPS-SAD, álcool e outras drogas em cidades com mais de 200 mil habitantes. Perfil populacional dos municípios é, sem dúvida, um dos principais critérios para o planejamento da rede de atenção à saúde mental nas cidades e para a implantação dos CAPS. A tarefa de promover a inserção social requer um trabalho interdisciplinar para a promoção da vida comunitária e da autonomia dos usuários dos serviços, oferecendo, assim, recursos fundamentais para a reinserção social de pessoas com transtornos mentais. Streets I